Durante uma operação integrada das polícias civil e militar, um homem que agredia a própria mãe, ele acabou sendo preso em Craíbas. Nós recebemos um vídeo dos policiais que participaram, inclusive, dessa ação. Vamos ver o vídeo. A polícia militar, atendendo a determinação do seu secretário Flávio Saraiva, veio verificar em Craíbas uma denúncia de maus-tratos a idoso e constatou no local um caso em que a idosa está foragida de casa há mais de 2 dias devido ao filho agressor. O mesmo foi encontrado dentro de casa, não ofereceu resistência, foi imobilizado e conduzido ao CISP de Craíbas, onde prontamente foi autuado em flagrante delito pelo crime de descumprimento de medida protetiva de urgência, graças à integração da Polícia Militar e aos companheiros da Polícia Civil nesse distrito. É isso aí. Mais uma vez é a prova que a integração das polícias em Alagoas está dando certo. E ele foi autuado pelo delegado Manuel Acácio Júnior, que é o titular do 62GP de Craíbas. Maravilha. Sabe que eu fico muito feliz com essa integração das polícias? Isso é muito importante. Porque quem ganha no final com tudo isso são os próprios policiais, a sociedade e a bandidagem que fica chateada, porque essa integração acaba fechando o cerco para cima deles. Eu continuo dizendo, uma pessoa que bate na mãe, eu não tenho mais nem o que dizer dele como adjetivo. Sinceramente, eu acho que uma pessoa que bate na mãe, bate no pai, seja de qualquer forma. Não porque ele estava bêbado, não porque ele usou droga. Me perdoem. A gente conhece pessoas que usam drogas, que bebem, tomam todas, e eu não vejo batendo. Só é ruim para eles mesmo. Mas não, porque eu usei droga, eu roubei porque eu usei droga. Ah, eu estuprei porque eu estava bêbado. Ah, como disse o pai da menina, né? Não, eu estava bêbado e estuprei a minha filha. Ó, gente, quem é que não já tomou todas aqui, numa festa, numa farra, quando era jovem e tal? E eu não andei estuprando ninguém, não, eu tô doido, vou matar minha mãe, dar na minha mãe, porque eu tô doido, tô bebendo, tô... Desculpa esfarrapada, você tem vontade de fazer. Você é vagabundo, covarde, safado. Aí usa a bebida e usa a droga para fazer o que você tem vontade de fazer, tá? Essa aqui é a verdade. Parabéns aos policiais, parabéns por essa integração, que no final de tudo o objetivo é o mesmo de todos. Prender os bandidos, os vigaristas que tiram o sossego da sociedade. Parabéns.